Olá, meus amigos e amigas do canal da Classe Carro, sejam muito bem-vindos. Hoje eu vou apresentar para vocês este belíssimo hatch sinônimo de custo-benefício. Isso aqui é um Chevrolet Onix versão LTZ, top de linha, ano 2017, motor 1.4 do Flex, câmbio manual. Vamos aqui aos detalhes, ele é completo. Você vai ter aqui faróis de neblina, faróis halógenos, dê uma olhada no acabamento, possui rodas de liga leve, quatro pneus em bom estado. Você tem um acabamento cromado aqui na grade dianteira. Dê uma olhada no design desta roda. Ela é aro 15, perfil do pneu 185/65. Dê uma olhada nos pneus, nos detalhes. Lembrando que é ano 2017. Vamos aqui à parte interna do veículo. O acabamento interno aqui da porta revestido em tecido. Tem vidros elétricos nas quatro portas. Bloqueadores de vidro. Maçaneta interna cromada. Retrovisores também elétricos. Aqui os controles de farol. Possui o ajuste do banco do motorista. Os bancos são revestidos aqui na parte central em tecido, lateral em couro. Uma olhada no acabamento, um carro com um ótimo design, um ótimo acabamento. Tem freios ABS, airbag duplo, assistência de direção. Vou ligar aqui para mostrar a vocês. Uma assistência elétrica, um carro com excelente dirigibilidade. Tem freios ABS. Aqui a central multimídia original. Dá uma olhada aqui nos detalhes. Ela tem conexão via Bluetooth, OnStar, atendimento online Chevrolet. Você tem aqui também linkado no próprio retrovisor o SOS OnStar. Travamento central das portas, abertura interna do porta-malas, ar condicionado, ar quente, desembaçador, entradas USB e auxiliar. O câmbio é manual de 6 velocidades. Você que procura um hatch com excelente custo-benefício, um veículo que vai te satisfazer em questão de economia, em questão de desempenho, carro que distribui muito bem as potências. Este é o carro para você. Vamos aqui a mais detalhes. Para você que está querendo saber o preço desse carro, acesse nosso site classificarros.com.br ou entre em contato conosco, telefone 19-3243-6665. Lembrando também que fazemos trocas e financiamos. Vamos aqui a parte do porta-malas agora. Para você que quer saber mais sobre esse veículo, conferir as fotos, obter mais detalhes, nosso site está aqui na parte de baixo da placa. Lá você será recepcionado por um de nossos consultores. Vamos aqui a parte do porta-malas do carro agora. Olhando na amplitude. Veículo possui estepe, tem manual e chave reserva. O carro está muito novo. Lembrando que é um veículo de particular, você negocia ele diretamente com o próprio proprietário. E você está procurando um hatch completo de excelente custo-benefício, um veículo de extrema qualidade? Este é o carro para você, um Chevrolet Onix LTZ 1.4 Flex, câmbio manual de 6 velocidades. Ele é ano 2017, o carro está muito novo. Você vai negociar ele diretamente com o próprio proprietário pelo sistema Direct. Então acesse classificarros.com.br ou entre em contato conosco 19-3243-6665. Esta é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.